O Wireshark, ele é talvez o analisador de rede mais famoso do mundo. Ele permite que você faça uma análise do seu ambiente ou do que está acontecendo ali na sua rede a um nível microscópico. Ele é bastante utilizado pelos mais diversos tipos de instituições, instituições sem fins lucrativos, instituições privadas, governamentais, ou mesmo estudantes e profissionais de TI, que é o seu caso. Além disso, o Wireshark tem os mais diversos tipos de recurso, ou seja, ele é multiplataforma. Você consegue instalar ele numa plataforma Linux, macOS, Windows. Ele permite fazer uma análise do que está ocorrendo na sua rede, ou seja, ao vivo dos pacotes que estão passando ali dentro do seu ambiente. Também permite uma análise offline. Você captura os pacotes que estão passando em determinado ponto de rede. E depois dessa captura, você consegue salvar ela e analisar mais tarde dentro de um ambiente mais controlado. Você consegue fazer o export dessas capturas para uma planilha de Excel, para talvez fazer uma apresentação ou jogar isso no metadados de um BI. Então, ele já deu para perceber que ele é muito útil em diversas situações. Mas a principal situação que a gente utiliza o Wireshark é justamente como o último ponto de troubleshoot. Você não sabe mais o que resolver, ou você quer fugir daquela análise mais básica dos outputs dos dashboards ou dos outputs dos comandos que os equipamentos mostram para gente, e precisa literalmente ir bit a bit ver o que está ocorrendo na rede. Essa é a hora que o Wireshark vai salvar o dia. O meu nome é Matheus e no vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre dicas de Wireshark. Como sempre, aqui a gente mostra a topologia que a gente vai trabalhar. Vocês podem ver que eu tenho um firewall aqui, mas a gente não vai configurar nada nele. Ele é um FortiGate, eu só vou utilizar ele para fazer o acesso da minha máquina. E a gente analisar pelo Wireshark o que que está ocorrendo durante esse acesso. Lembrando, galera, que o Wireshark ele não é uma ferramenta muito trivial. Você não vai utilizar ele toda vez que você for fazer um troubleshoot ou analisar um problema. Você somente utiliza ele geralmente em último caso, que é porque quando você quer sair um pouco daquele output dos comandos que você vê, que os equipamentos mostram para gente, e quer ver realmente no bit o protocolo ocorrendo ali. É geralmente nessas horas que a gente utiliza o Wireshark. Eu também utilizo muito ele, principalmente para fins didáticos. Você vê que muitos vídeos que a gente mostra aqui, a gente utiliza o Wireshark para realmente comprovar o funcionamento do protocolo. Eu gosto de fazer isso mais para aprendizagem. Eu acho que é muito útil, principalmente no lab, no dia a dia do lab. Mas no seu trampo mesmo você vai utilizar realmente nos últimos casos. Mas as dicas que a gente vai trazer aqui para vocês, você vai utilizar tanto no laboratório quanto para resolver problema. Então realmente serve para vocês também. Vocês podem perceber aqui que logo quando abre o Wireshark, ele dá algumas opções para gente de captura. A gente pode fazer alguns filtros aqui que a gente mostrou, por exemplo, naquele vídeo de MikroTik que eu vou deixar aqui no card para vocês. Mas ele dá algumas opções aqui de interfaces que o nosso computador tem. Como eu estou numa VM, eu vou conectar pela Ethernet, mas se vocês fizerem pelo computador de vocês, vai ter opções aqui tanto de Ethernet, que é a sua interface de rede de cabeado, né? Como também a interface Wi-Fi, que é para você capturar pacotes que passam pela rede Wi-Fi. Eu vou conectar aqui no Ethernet, que é o que realmente eu vou fazer a análise, já que é uma máquina virtual que está no meu computador. E vou clicar nela aqui. Reparem que aparece um monte de coisa já para mim, ó, um monte de coisa doidada, eu não consigo entender o que é. Isso é porque ele está fazendo análise em tempo real da nossa rede. Então, para a gente ter uma visão melhor, eu sempre gosto de deixar algum tempo ou durante o tempo que eu vou fazer a análise. Então, eu vou parar aqui, ó, pode ver que tem uma opção de stop, ó, Stop Capturing Packets. Então, quando eu clico aqui em stop, ó, ele para de analisar o que está ocorrendo na nossa rede. E o que que tem de importante informação aqui para gente? Geralmente as informações que mostra no Wireshark são as principais informações de rede. Por exemplo, quando eu rolo aqui para cima, ó, ele mostra para mim o número do pacote, ou seja, esse é o pacote de número 1 que ele fez a captura. Então esse é o pacote de número 2 e assim sucessivamente. Ele vai listando a sequência de pacotes que ele vai capturando para gente.
Além disso, a gente tem as principais informações de rede, que é o quê? O source e o destination. Então, o source é um endereço IP origem que está fazendo a captura de pacotes. Então, meu computador está recebendo alguma informação de 172.31.20.237, por exemplo, com destino a 98.18.0.45, que é, ó, o endereço IP da minha máquina virtual aqui. Então, a gente pega aqui essas informações, tanto do número do pacote, ou seja, a sequência que ele capturou isso, como a origem e o destino desse pacote. Além disso, a gente também o protocolo, a gente tem, ó, protocolo TCP, a gente tem ARP, e a gente tem um pouquinho de informações desse pacote. Isso ele, o Wireshark, ele está mostrando de forma sumarizada. Porém, se a gente clicar aqui no número de protocolo, olha aqui embaixo que ele mostra também, ó. Ele mostra as informações ali do modelo OSI. Então, também uma dica que a gente pode dar para vocês é que vocês nunca podem partir para uma análise do Wireshark se você não tiver os conceitos do modelo OSI bem fixos dentro da sua cabeça. Você tem que ter muito bem aquela ideia do modelo OSI ou do modelo TCP/IP de camada 1, camada 2, camada 3, camada 4 e assim sucessivamente antes de partir para o Wireshark. Essa é uma análise mais profissional, tá, galera? E ela serve muito bem para a gente entender também como que funciona aquela pilha TCP/IP. Tanto que ele mostra para a gente aqui, ó, informações de camada 2, ó, Ethernet 2, ele mostra o endereço MAC origem, quando o endereço MAC destino, a gente consegue extrair informações disso também. A gente tem aqui informações de endereçamento IP, que ou seja, ó, camada 3 já está aqui, ó. Que é o source, o destination, o IP. A gente tem também informações de camada 4, que ele mostra aqui qual que foi o protocolo de camada 4 utilizado no transporte. Ó, a gente vê aqui, ó, User Datagram Protocol, ou seja, foi um protocolo UDP. A gente tem também informações, ó, também do UDP, que ele mostra aqui como que ele fez essa transferência de informações. A gente tem também informações de TCP, ó. Já vê que a gente muda aqui de um protocolo de transmissão TCP. Só que em nenhum momento aqui, é tudo que eu falei foi que apenas uma forma geral do dashboard que a gente consegue ver. A gente não consegue tirar muitas conclusões apenas analisando isso. Por isso que eu falo que quando você vai ver o Wireshark, você tem que ter bem em mente os modelos de rede como TCP/IP e o modelo OSI na sua cabeça, porque você tem que saber o que você está procurando. Então, no lab de hoje, pelo Wireshark, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma análise do meu computador, que é o 98.18.0.45, acessando via web o meu firewall FortiGate, que é o 98.18.0.141. Então, é isso que a gente vai fazer. A gente vai fazer uma captura, ou seja, eu estou analisando especificamente esse caso. A gente vai mostrar agora os filtros que você pode utilizar para facilitar a visualização aqui no Wireshark. Então, ó, eu vou começar uma nova captura de pacotes. Vai ver então o Wireshark capturando as informações do meu PC acessando o Firewall. Então, vou começar novamente aqui. Ele pergunta se eu quero salvar essa captura. Então, a gente pode salvar essa captura para olhar mais tarde, mas eu não quero salvar agora, então eu vou continuar sem salvar. E o primeiro filtro que a gente vai utilizar aqui vai ser um filtro que eu particularmente utilizo bastante, que é o de filtro de IP. Então, como a gente tem bastante informação aqui passando no Wireshark, eu quero filtrar essas informações com base no endereço IP do pacote. Então, posso vir aqui IP-ADDR igual e o endereço IP que eu quero filtrar. Como o endereço IP do meu firewall é 98.18.0.141, eu aperto Enter aqui e reparem que eu já não vejo nenhum pacote com esse filtro passando. Isso significa que não tem nenhuma requisição passando do meu computador com destino ou origem esse endereço IP. Entretanto, se eu vim aqui no meu web browser e digitar o 98.18.0.141 e apertar Enter, reparem que no meu Wireshark eu já começo a ver informações relevantes, porque com esse filtro ele não tinha nada, depois que eu fiz a conexão com o meu firewall, ele já passou a ter. E olha que legal, a gente consegue ver a comunicação em tempo real ocorrendo, igual a gente viu agora.
E a gente comprova é tudo aquilo que a gente vem falando até o momento. A gente consegue fazer uma análise muito mais profunda do que está ocorrendo na nossa rede. Olha só, a gente viu nas aulas de TCP, que eu vou deixar aqui no card para vocês, que o TCP ele funciona em três etapas. A primeira é estabelecimento de conexão, a segunda é a transferência de dados e, por último, o encerramento da conexão. Então, eu vou fechar aqui a página web, certo? E agora a gente vai pausar a captura de pacotes e vai analisar o que, que o Wireshark traz para a gente. Então, voltando à questão do TCP, a gente vê aqui o estabelecimento da conexão. Por quê? O meu computador envia aqui com origem 98.18.0.1.4.5, que é a minha máquina virtual, com destino 98.18.0.1.4.1, que é o firewall. A gente vê aqui uma mensagem de sim, que é aquela mensagem do three-way handshake do TCP, indicando sincronizar em firewall 98.18.0.1.4.1, bora sincronizar? Logo em seguida, o firewall aqui responde para a gente, porque a origem agora é o 98.18.0.1.4.1, com destino ao meu computador, o que é o 145. E olha a resposta que a gente tem. A gente tem um SYN-ACK, indicando então que o firewall respondeu para o meu computador assim: beleza, computador, bora então sincronizar. E logo em seguida, aqui embaixo, a gente vê que o meu computador então fala assim para o nosso firewall: beleza, firewall, bora sincronizar então. Em seguida, esse pacote de TCP, ou seja, estabelecida a conexão TCP, a aplicação do meu web browser manda então para o firewall a seguinte requisição de GET HTTP, indicando que o meu web browser mandou lá para o firewall assim: beleza, firewall, agora que vocês já estão sincronizados na camada inferior, a aplicação vai mandar agora uma requisição de GET, falando assim para o firewall: me mande a sua página web. Logo em seguida, a gente vê o firewall mandando essas informações via camada de transporte TCP, que é o que a gente também viu naquela aula, e em seguida o firewall respondendo para o meu web browser uma resposta de 302, indicando que a página foi encontrada perfeitamente. Reparem que a gente seguindo aqui então a nossa análise, olha só o encerramento da conexão TCP. Logo depois que eu fechei a minha página web, a gente vê aqui as requisições de FIN e FIN-ACK indicando que o meu computador está encerrando a conexão com o meu firewall via web. Então, só por esse filtro aqui, a gente conseguiu matar ponto a ponto o que está ocorrendo entre o meu computador e o firewall lá quando eu faço um acesso web nele. Então, vocês veem que só utilizando esse filtro facilitou bastante a visualização do que realmente a gente está procurando no Wireshark, do que ao invés de a gente deixar livre ali e ficar procurando manualmente. Outro filtro muito legal que eu posso utilizar aqui também é o filtro de protocolos. Por exemplo, se eu quiser ver as requisições de protocolo HTTP que passam aqui no meu computador, então basta eu digitar HTTP. Então olha só, eu vejo tudo que passa via protocolo HTTP rodando aqui na minha máquina. Outra forma que a gente pode ver também, DHCP, a gente já utilizou em alguns vídeos aqui, então você pode filtrar os pacotes de DHCP que passam ali naquela captura. Outro protocolo também é o ICMP, que eu uso bastante, você pode ver a requisição de ICMP que o seu computador ou que o equipamento está passando ali. SSH, então existem diversos protocolos que você consegue fazer a filtragem e analisar também eles passando ali. Outro filtro muito legal é o de TCP port, então você pode utilizar também, você vê as requisições da porta 80 passando no seu computador. E olha aqui o que a gente vê, somente requisições da porta 80. Além disso, se você quiser ver um HTTPS, porta 443, bem legal também de filtrar, então se estiver passando requisições desse tipo, você utiliza esse filtro também. Você consegue combinar também os filtros. Por exemplo, eu vou ver uma captura com endereço IP 98.18.0.1.4.1, como também, então vou fazer uma requisição de E-lógico aqui, ó. Então eu faço um AND lógico para as capturas que tiverem o 98.18.0.4.1 de IP e protocolo HTTP. Então se eu apertar Enter, puf, olha só,
Eu só vejo essas requisições que tem o endereço IP 98180141 e HTTP. Vê que o filtro fica muito mais enxuto. Você consegue brincar com esses filtros aqui a tornar a sua análise muito mais simples. Basta, é claro, você saber o que você quer analisar e não simplesmente deixar livre aqui e você vê que vira uma bagunça só porque são muitos protocolos que rodam em backdoor no nosso computador, na nossa rede, e a gente consegue ver tudo isso pelo Wireshark. Então, ao utilizar o filtro, fica muito mais fácil da gente ver especificamente aquela situação que queremos analisar, também ajudar você a resolver o problema, que é claro que é o principal intuito de você estar utilizando o Wireshark. Bom, galera, o que eu tinha para passar no vídeo de hoje era apenas isso. Se você gostou do conteúdo que a gente passou hoje, comenta aqui embaixo sobre o que você achou. Se você já usa o Wireshark no seu dia a dia ou se você nunca usou o Wireshark, comenta aqui também. Não se esquece de deixar o seu like, deixar aquela moralzinha para a gente também, se inscrevendo no canal. Porque, aliás, você sabe que se você não se inscrever, seu roteador de bordo ou seu faro vai queimar logo depois que você sair desse vídeo. Não se esquece também que a gente tem as comunidades no Discord, no Telegram. Então entra lá que vai estar tudo aqui na descrição. E no mais, eu espero que esse vídeo tenha sido informativo para você. E muito obrigado por assistir. É nóis!